Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo, guys. Estou no começo do vídeo aqui para avisar vocês que todo vídeo aí tá rolando um código escondido de 3 euros aí de saldo no CSGO.net, beleza? O código é igual esse daqui, cara. Esse daqui não foi usado ainda, então corre lá e tenta utilizar. Primeiro que pegar o código aí no vídeo vai ganhar uns 3 euros. Lembrando, esse código, né, um parecido com esse vai estar escondido. Todo vídeo tem um escondido, alguns são fáceis, alguns são difíceis. E vai ter uma interrogação nele que você vai ter que adivinhar qual número é, beleza? Então, bem simples, então boa sorte aí a todos. Lembra de utilizar o código amigo aí também, para ganhar 35% de bônus no depósito. Mas é que é mais bônus, coloca CSGO.net no link e você ganha 15% a mais ainda, ou seja, 50% de bônus aí no depósito, cara. Ainda vocês ainda tem esses códigos de 3 dólares, ainda tem um brindezão fazendo formulário aqui de 6 a R$ 50, cara. E já sai profitando muito. Então, bora pro vídeo e utilizem o código amigo aí. E lembrando, pessoal, todo vídeo aqui no canal tem um sorteio dessa linda Glock Fuinha. São dois sorteios por vídeo. Ela vale mais ou menos aí de 6 a R$ 7. E para participar é só deixar o like no vídeo, se inscrever no canal e deixar um comentário aí embaixo com o seu trade link e o porquê você merece ganhar essa Glock Fuinha, cara. Então é isso, bora pro vídeo, boa sorte. Só lembrando vocês, onde o vídeo aí, código amigo tá ativo, 35% de bônus no depósito, cara. Ou seja, se você postar aí 10 dólares, você ganha 13,50, qualquer valor que você postar, você ganha 35% a mais. Achou pouco? Coloca CSGO.net no link, você ganha 15% a mais de bônus, ou seja, 50% no total, cara. Se você depostar aí 10 dólares, você ganha 15, depostou 1 dólar, você ganha 1,50, depostou 1.000 dólares, você ganha 1.500. Então, 50% do valor depostado. E ainda achou pouco? Ainda faz o formulário aí na descrição e escolha um brinde, cara. Assim, você deposita aí e eu te dou um brinde, beleza? Ilimitado, pode depositar quantas vezes quiser e fazer quantos formulários quiser aí. Beleza? E mano, se você escolhe o brinde, o valor tá aqui. Você depositou, por exemplo, 20 dólares, você ganhou uma skin de R$ 25 minha. E você faz o formulário e escolhe qual skin você quer. É isso, bora pro vídeo. Boa sorte a todos. E já comece profitando aí utilizando o código amigo. O que é isso? Eu aposto que você está cansado de comprar skins de R$ 10 e de perder dinheiro em caixas da Valve, tentando ganhar algo melhor. Por isso eu te apresento o CSGO.net, o melhor site do mundo para abrir caixas de CSGO. Nele você tem a chance de profitar e conquistar aquela skin que você sempre sonhou. Tá esperando o quê? Utilize o cupom AMIGO para obter 35% de bônus no seu depósito e preencha o formulário aqui embaixo para escolher um brinde de 6 a R$ 30, dependendo do valor do seu depósito. Duvido que você vai deixar essa oportunidade passar. Corre lá agora e usa o cupom AMIGO. Link na descrição. Boa sorte. Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo, guys. Estou hoje mais um dia no CSGO.net. Estou hoje aqui com 100 dólares. E hoje estou mais um dia no vídeo na série testando caixas. Hoje eu vou estar testando com 100 dólares a caixa Dundas, uma caixa que muita gente gosta, muita gente odeia, mas é uma das minhas caixas preferidas, que eu já tive muito profit nela, tanto na minha conta principal como secundária. E manos, bora lá, sem muita enrolação, testando caixa. Basicamente é basicamente o seguinte: eu começo com o valor e abro muitas caixas da mesma caixa para ver se ela vai dar um profit, se ela tá com uma constância boa de drop pra gente, beleza? Bora lá, mano. Se a gente começar a dropar uma confirm, já dava um mortal pra trás aqui, hein? Beleza. Começamos praticamente um profit, perdemos 10 centavos, então vamos considerar aí profit por cada bônus. E, manos, ela tem muitas skins boas, high tier, tem muitas skins ruins também, cara. Muita negev. Esse é o problema. A caixa que tem muita negev é foda de abrir. Ó, por enquanto, estamos no profit praticamente. Então, vamos abrir uma, duas, três e quatro. E, manos, essa caixa aqui eu já dropei luva, né? Faca eu nunca dropei. Já dropei essa luva aqui nessa caixa. Eu queria muito dropar uma faca nessa caixa, mano. Ou uma Blaze, uma Hot Rod, seria bem legal. Ó, por enquanto, só Profit. É uma caixa bem legal, bem boa. E, mano, por enquanto, só Profit. Vem bastante Orbital, Glock, Hyper Beast nela, vem bastante. Bloodsport eu já tirei também. Quase ficou na luva. Ó, essa Tech Nine aqui vem bastante, 6,91. Perdemos um pouquinho só. E vamos ver aqui o que vem pra gente. Mano, uma Shadow. Mano, já pensou se a gente pega uma 9 Glory com 2 dólares? Cara, sem mortal pra trás, tá ligado? Essa CZ aqui é um problema. Vou falar pra vocês. Essa CZ aqui é um probleminha, cara. Ela vem bastante também. Vem mais que Negev até. Essa CZ, essa 12 e essa 1, cara do céu. Quando você vê, você chora. Essa daqui é um pouquinho cara, né? Essa Negev aqui, Gutter Mesh? Não. Nossa senhora. Essa P90 ela é boa, mas também não é lá das melhores não, cara. Se você não der sorte, ela vem com preço péssimo. Espero dropar. Ó, mano,
40 dolinhas essa Glock? 28 dólar, vai, 28 dólar. 28 dólar, 12 dólar. God, pagou ali 5 caixas. Um pouquinho mais, na verdade. Mais 6. Uma orbital, mano. Faz tempo que eu não pego uma orbital aqui. Passa. Isso daqui é o problema. É a Baratati que é meio cara, verdade. A Negev aqui, quando vem, não é tão prejuízo. Essa P90 seria legal. Mano, uma Hot Rod, uma Hellfire também, velho. Nossa senhora. Ó, veio a orbital. Chamei ela, ela veio. Ela pode vir até 40 dólar, hein? 27 dólar. Mano, essa skin tá vindo muito cara ultimamente, cara. Por isso que compensa abrir essa caixa. Porque se você abre uma dessa daqui, se você pegar uma dessa, cara, você tá feito, na moral. Sou 2 dólares, pegou uma de 30, mano. Você tá feito, velho. Profitou ali 10 vezes ali em um segundo, tá ligado? Memoir é uma Negev bonita, só que não vale porra nenhuma. Vamos abrir uma dela aqui. Desert Strike. Também não vale nada essa Negev, mas é bonitona. Mas é uma Negev, né, mano? Quem joga de Negev? Esse é o problema, cara. Quem joga de Negev? Mais uma Negev Bratata. Barra Bratata, Batata, capa. Mais 3 aqui. Para. É, mano, podia ter parado, né, brother? Manos. Estamos aqui agora, é umas 8 da manhã, 7 da manhã. 7h50 da manhã, tá cedão. Tem 800 pessoas no site já essa hora, velho. 1,29. Mais 4. Lembrando, semana de 35% de desconto. Semana do barbecue. Barba e cu. Que isso, velho? 4. Vamos ver. Manos, não veio nada muito legal. Eu tava sinceramente na esperança de dropar alguma coisa bem cara, velho. Não veio nada tão legal. A gente começou com 99 dólares. Tem que ter saído com mais do que isso no final. Sinceramente, eu não sei se a gente tá no profit, velho. Tá, se vir outra K dessa, a gente tá. E se ficasse na faca também. É, cara, eu vou arriscar que a gente tá no profit. 92, não tamo. Cara do céu. Mesmo com vindo skins raras, a gente não tá no profit. Esse é o problema dessa caixa. É uma caixa muito boa. Recomendo que você abra. Mas não abra muito dela. Porque mesmo dropando uma skin ali de 27 dólares, que foi a melhor que a gente tirou, e outras de 12, 7, vem muito dessas skinzinhas baratas aqui, tá vendo? Eu vou fazer um contratinho pra ver se a gente recupera um pouquinho, pelo menos. E beleza, 9, nossa, recuperamos, nossa senhora. Isso aqui foi um profit god demais, cara. É, 434. Outro profit, bom. E mais um de 1,56 e veio... Nossa senhora, velho. Mano, muito profit, guys. Recuperamos. Tamo no profit agora. 100 dólares. Profitamos 1 dólar. Então é isso. Esse foi o vídeo testando a caixa Dumbass. Uma caixa bem legal. Se você quiser abrir uma dela e tentar a sorte, mano, vai lá. Pode ser que você se dê muito bem. Só não tenta abrir muita dela igual eu fiz aqui no testando. Porque é praticamente o que eu faço pra testar, né? Pra vocês. E... pode ser que muita dela não dá bom, mas uma ou duas aí pode ser bem bom, pode pegar uma skin bem cara. Então é isso, utilizem o código amigo aí no depósito, ganhar os 35% de bônus, mais um brindezão. É nóis, valeu!